E aí, tá tudo bem? Bom dia. Começa aqui o programa Expresso da Manhã. Eu sou Wellington Calazans, falando a partir de Estocolmo, capital da Suécia. Esse programa de segunda a sexta, às 6 da manhã, e agora durando um pouquinho mais, transmitido a partir da página da fanpage, né, do Cafezinho. Depois vai para o blog, para o YouTube, para o Vimeo, para várias páginas, como Botando Pilha, Falando Verdades, Dilma Resistente. Tantas outras páginas que compartilham a página do programa Expresso da Manhã. Eu dou bom dia a Niobe, que já chegou, André Luiz, que já chegou, Eliane Paulino, Neckperger. Olha quanta gente chegando bem rápido. Tininha Rigueiral, bom dia para Gilberto Rufino também. Bom dia para Beth Garcia. Estou esperando o Rômulo chegar. Camila Govedice, a produtora do programa, acordou bem cedo. Já falamos hoje muito cedo, combinando aí as coisas do programa. Dulce Helena Costa, bom dia. Cicleide Cassiano também. Avani Maria, bom dia para Miriam Milner, para Érica Soares Leal, para Lia Ribeiro de Souza, bom dia para você que está chegando. Janaína Miranda também já chegou, bom dia, bom dia. Onde está o Rômulos? Carmen Moraes, escreve alguma coisa aí, Rômulos, para a gente poder adicionar você aqui, tá bom? O programa de hoje foi ontem no banner promocional do programa anunciada a presença do nosso comentarista de política internacional, Paulo Gamba, mas eu e ele cometemos um erro gravíssimo, assim. Ana Tomazini, bom dia. Olha, sabe o que é que acontece? O Saravá Niobe, o Expresso da Manhã está começando mesmo. Hoje sem o Paulo Gamba, porque o Paulo Gamba está na África do Sul. Ele foi fazer uma palestra numa universidade lá na África do Sul. E o fuso horário da África do Sul é uma hora mais do que o de Luanda e daqui da Suécia, né? Luanda, Angola, capital de Angola, e daqui de Estocolmo. Resultado, a palestra dele começa às 10 da manhã, que seria exatamente 10 da manhã da África do Sul, que seria exatamente o horário que ele iria falar aqui com a gente agora, às 6 da manhã, no programa Expresso da Manhã. Então, o Paulo Gamba não vai participar por causa disso hoje, mas amanhã ele vai participar e vai trazer aqui um tema muito interessante, que é como a NATO, que a gente chama de OTAN aqui. Não, não, OTAN é no Brasil e NATO é aqui na Europa, né? Carlos Krebs, bom dia. Como os Estados Unidos com a OTAN estão tirando a defesa dos países, ameaçando a soberania dos países, impedindo até que, por exemplo, Portugal assinou um tratado que nem carro para o corpo de bombeiros o governo pode comprar, porque isso é visto como questão de segurança e tem que ser tratado pela OTAN. Isso é uma esculhambação geral, não tem mais bandeira. Os caras, o dinheiro está mandando, está destruindo todas as fronteiras, mas não pela liberdade. É uma espécie de grande terreno. É um grande feudo, é um feudo unificado. O mundo está virando um feudo unificado. E a gente precisa reagir a isso. E o Paulo Gamba vem amanhã, ele viria hoje, mas vem amanhã com esse assunto. Tá bom? Eu fico na expectativa da chegada do Rômulus para a gente conversar. Hoje tem o Dr. Rubens, que nós vamos falar sobre Lei Cancelier. A propósito da Lei Cancelier, eu recomendo que você assista a um videoclipe que foi produzido aí. Rômulus chegou, vamos lá. Rômulo chegou. Rômulo, não tô conseguindo fixar você. Tem que ir de outra forma aí, tá? Então, Camila, resolva aí. Você estava certa, tinha que tirar o Rômulo aí do, né, da página e tal. Então, enquanto o Rômulo não chega, eu vou explicando aqui. Tem um videoclipe que foi produzido a delegada Macarena e a panelinha da Lava Jato. Está aí na página do programa Expresso da Manhã. Já foi compartilhado também aí nas outras páginas, né? Todas as páginas que transmitem o programa aqui, o Expresso da Manhã, já compartilharam este videoclipe da delegada Macarena com Moro, Dallagnol, Carlos Fernando e a juíza lá que autorizou aquele absurdo contra o reitor Cancelier e culminou daquele jeito que nós sabemos, né? A propósito disso, o Rômulo vem daqui a pouquinho para conversar comigo. Ele vai falar comigo também sobre uma nota que foi emitida aí no fim de semana pela Polícia Federal, dizendo que, porque tem aproveitadores aí falando
delegada Macarena, que ela agiu dentro da lei, em conformidade com a justiça, autorizada pela justiça. Mas que justiça? A gente já sabe que isso é um bacanal que vocês fizeram. Tá aí misturado, né? Juiz com promotor, com polícia, virou tudo uma suruba, né? A suruba do Jucá. Vocês são parte da suruba do Jucá. Então não venha a Polícia Federal com notinha de que a imagem da instituição, a imagem da instituição é um cacete. Descubra quem é o dono da cocaína, do Helicoca, e prenda. E aí a gente vai levar a Polícia Federal a sério. Ó, bora falar sobre tráfico de drogas aí no Brasil, que aí a Polícia Federal vai ser levada a sério por nós, tá bom? Rômulus, bom dia! Bom dia, Wellington. Bom dia para você que está nos ouvindo. Eu estava ouvindo você falando aí, é verdade, Wellington. A gente tem que conversar sobre essa nota da Polícia Federal, mais tarde, que saiu em solidariedade à delegada Macarena, que foi homenageada aí por um anônimo num clipe de Natal, né? Alguém mais acha que ela é a delegada Macarena, né? Tem mais gente que concorda com a gente. Pois então, os delegados da Polícia Federal, a Associação Nacional, saiu em defesa dela. Então, quer dizer o quê? Eles estão sentindo a pressão. Estão sentindo a pressão da sociedade, dos veículos alternativos. Isso é importante. E assim, a nota, mais uma vez, reiterando as mentiras com que o processo foi feito, e mais uma vez mostrando, Wellington, a gente sempre tem um cuidado aqui quando a gente fala das corporações públicas, dizer que há exceções, mas mais uma vez, lamentavelmente, a corporação sai em defesa corporativa, corporativista, de um dos seus membros quando ele é pego numa atuação que foge do mandamento legal. Claramente, a gente vai precisar da lei de abuso de autoridade para isso ficar mais fácil de combater. Mas hoje já há uma lei de abuso de autoridade que está lá desde 65. E lá, mais uma vez, a gente vê uma corporação pública, assim como no caso da Associação dos Juízes Federais, sempre sai em defesa dos arbítrios do Sérgio Moro, mais uma vez a associação resolve tampar, né, fazer vista grossa para violações da lei ou violações éticas de um dos seus membros. Então, realmente é um problema. Isso eles trazem para si, um problema que era individual da delegada Macarena, eles trazem para toda a corporação. Então, mais uma vez, a gente vê que a resolução do problema, o buraco é mais embaixo. A gente vai ter que ir além para resolver esse problema. Pois é o seguinte, Rômulus. O engraçado é que quando um ator da Globo faz uma coisa errada na rua, vamos chamar assim, não é? Não foi a Globo, foi um ator da Globo. Quando um jornalista da Globo faz uma coisa absurda e que a sociedade se revolta, foi aquele jornalista, não foi a Globo. Aí quando a gente ataca, a gente não está atacando a figura da delegada Macarena apenas. Delegada Macarena é a expressão máxima de um acúmulo de abusos já praticados pela Polícia Federal. E mais grave do que os abusos, talvez, seja a conivência com o crime. A Polícia Federal hoje é parceira do tráfico de drogas no Brasil. E eu não tenho nenhum medo de falar isso. Polícia Federal, vou repetir, é parceira do tráfico de drogas do Brasil. A Polícia Federal sabe que Perrela, Aécio e outros nomes, certo, estão envolvidos com tráfico de drogas no Brasil. E ela não faz nada. Eu vou respeitar uma polícia dessa? O diretor da Polícia Federal, o antigo, já era. Wellington, um minutinho, só para lembrar isso. Recentemente a gente viu que você lembrou esse caso do PRL do Aécio? Na semana passada, prenderam o dono da fazenda por tráfico de drogas, né? Então, realmente, a questão ali é a reincidência e chega a ser o ridículo, o caricato, porque eles são pegos depois. Vamos ver se esse cara vai ficar preso. Vamos ver se ele. Porque sabe que ele pode delatar, né? Então, vamos ver se ele vai ficar preso. Vai delatar, não vai delatar, porque daqui a pouco ele tá solto aí. Tá todo mundo solto. A irmã de Aécio já tá solta, primo, todo mundo já tá solto, né? Então, o antigo diretor da Polícia Federal é aquele que contribuiu decisivamente com a estratégia burra do
Zé Cardoso, que era ministro de Dilma, que deixou a Polícia Federal treinar até tiro com a foto de Dilma e não fez nada, né? E depois foi o único advogado que chorou na história, né? O único advogado que chorou. Eu acho que ele chorou de vergonha pelos resultados pífios que ele recebeu, certo? Então, a estratégia de defesa de Dilma foi um fracasso, um fiasco. Zé Cardoso provou ser um incompetente como ministro da Justiça e muito pior como advogado, né? Mas eu estou falando sobre a Polícia Federal. Voltando sobre a Polícia Federal, o ex-diretor contribuiu para o golpe de Dilma de uma maneira tão eficiente que continuou no cargo com o presidente do golpe, o ladrão Michel Temer. Aí depois ficou feio, todo mundo falava sobre isso, esses reiterados abusos, e também a necessidade de abafar um pouco aí o plano B da Lava Jato. O plano B da Lava Jato foi ter que pegar alguém do PMDB para mostrar à sociedade que não pegava só do PT. Porque Tucano não existe para a Polícia Federal, né? PSDB não existe para a Polícia Federal. DEM não existe para a Polícia Federal. Aí trocaram o diretor. Aí um presidente ladrão nomeia um diretor de polícia. Quem é que vai acreditar? Nem os agentes e delegados acreditam na própria instituição hoje. Porque quando o chefe é nomeado por um ladrão, quem é que vai respeitar? Então não vem a Polícia Federal com notinha aqui em defesa da delegada Macarena. Delegada Macarena e a juíza esqueceu. Você tem como buscar aí no Google, porque eu estou aqui com um probleminha aqui no Diga aí. computador. A juíza que deu a sentença. A sentença não, que deu autorização para o abuso de autoridade de Macarena lá em Santa Catarina. Ela está no videoclipe, eu dançando toda alegre, toda Celerepe, como Celerepe, a palavra é essa. Nossa, hoje a dicção está difícil. Já tenho aqui, juíza Marjorie Cristina Freiberger. Isso, a juíza Marjorie, né? Então, quando essa juíza autoriza que a delegada Macarena vá pegar um reitor recém-empossado, que não tinha nada a ver com os supostos crimes apurados, impõe a ele aquele constrangimento que culmina com o suicídio, ela é apenas a expressão máxima. Como você bem colocou, Rômulus, o cancelier, o reitor cancelier, ele é o Vladimir Herzog deste golpe agora. E a delegada Macarena é a Fleury de hoje. Então, Polícia Federal, vá procurar o que fazer. Vá procurar Perrella, Aécio, dizer onde é que está a cocaína do helicóptero, porque disseram que sumiram. Sumiu. Eu não vi filme queimando aquela cocaína. Disseram que devolveram. Ou venderam, sei lá. Devolver. Não é assim, até mala de dinheiro some? Mala de dinheiro fotografada some na Polícia Federal. Ô, delegado, sei lá, quem foi o cara que assinou essa nota ou foi uma turma? Foi a Associação dos Delegados da Polícia Federal. Eu estou com ela aqui. Você quer que eu leia já, Wellington, as partes relevantes? Eu quero, é uma pena que esse novo sistema não dá para que o meu sonho e o seu saiam simultaneamente, né? Um corta o outro, lamentavelmente, a gente tem que resolver isso depois. Porque eu tenho aqui a gravação de quando eles estavam escrevendo, foram 12 delegados aproximadamente, quando eles estavam escrevendo essa nota. Mais um furo daqueles dos jornalistas investigativos, né? Plantaram um grampo lá. Vou botar aqui antes a reunião deles escrevendo essa nota que o Romulus vai ler. Pois é, tinha até criança lá, né? Essa foi a reunião aqui da Polícia Federal para escrever essa nota aí que o Rômulus vai ler. Lê aí, Rômulus, a nota. Olha só, a Associação Nacional dos Delegados da Polícia Federal vem a público repudiar as manifestações que objetivam manchar a imagem da Polícia Federal e da delegada Érica Mialik Marena em relação à Operação Policial Ouvidos Moucos, que é aquela que foi lá na Universidade Federal de Santa Catarina e vitimou o reitor cancelier. A Operação Ouvidos Moucos foi lastreada em farto material produzido pela Controladoria Geral da União. Controladoria Geral da União é o Ministério do Temer, tá?
Controladoria Geral da União, que demonstrava irregularidades na aplicação de recursos públicos em projetos de ensino à distância da universidade. Durante a primeira fase da investigação, professores prestaram depoimentos sobre a existência de pressões do reitor para manter o quadro de irregularidades. Tais testemunhos foram fortalecidos pela comprovação documental de que o mandatário da universidade procurou interferir na atuação da própria corregedoria da universidade, que conduzia investigação preliminar sobre o caso. Sabe o que é interessante, Wellington? Essas eram as alegações no dia que ela prendeu ele, fez a humilhação e levou. E aí, de lá para cá, eles estão sob o tiroteio da sociedade. Não apareceu nada disso ainda. Eles que são reis do vazamento. Cadê essas provas documentais mostrando que ele interferiu? Cadê esses depoimentos de professores dizendo que ele estava tentando impedir a investigação? Isso aqui é o que estava se dizendo 2 meses atrás. De lá para cá teve muita coisa e não saiu nada. Não avançou nada essa investigação. Então, mais uma vez, isso aqui, tudo que eles estão falando é mentira. Eu não duvido da parte da Controladoria Geral da União, porque como a gente falou aqui, Wellington, engraçado, a gente foi profético. A Controladoria Geral da União, o Ministério Público Federal, o Tribunal de Contas da União, eles estão fazendo uma devassa nas contas das universidades federais. O objetivo é fazer a mesma coisa que eles fizeram com a Petrobras. Demolir a imagem, demolir a administração no dia a dia, porque a universidade vai ficar paralisada, todo mundo fica com medo de assinar um contrato, assinar qualquer coisa, porque vai ser escandalizado. Então, com isso, efetivamente, a universidade vai virar ineficiente, vai parar de agir. E aí eles falam, olha só como não funciona, olha como está uma porcaria. A solução é privatizar. A solução é passar para a iniciativa privada. Então, isso é a mesma campanha que fizeram na Petrobras. Primeiro demole a imagem, diz que é um antro de corrupção e que a solução é privatizar. A solução na Petrobras era vender os ativos, entregar tudo. Então, a solução da universidade vai ser a mesma coisa. Então, mais uma vez, eles vêm com isso. E isso foi o que eles falavam lá no início da investigação, que havia desvio, que ele estava tentando impedir a investigação. De lá para cá, não se comprovou nada. Eles, a investigação não revelou nada. Então, eles mais uma vez estão tentando voltar ao fake news inicial, que nem da UFMG na semana passada, falando um monte de seguir. Depois, quando vai ver, não é nada daquilo. E bolsa, concessão de bolsa, eles falam que é desvio de dinheiro, como se fosse a pessoa embolsando. Não, é usado para dar bolsa de estudo e tal. E eles colocam desvio de dinheiro público como nome genérico, porque o público leigo só vai ler a manchete e ver desvio de dinheiro. Vai pensar, pô, o cara embolsou. Nada disso. Todo mundo sabe que a administração pública acontece isso. Às vezes a pessoa, uma verba destinada para uma coisa, mas aí não conseguiu autorização, enquanto isso, remaneja aquele recurso para uma outra iniciativa que está precisando de financiamento. E aí eles escandalizam isso, colocam desvio de dinheiro público. Quando, na verdade, aí a pessoa entende que é corrupção e não é nada disso. Então, continuando aqui na nota, ó. Diante desse quadro, a delegada Érica Marena, presidente da investigação, no cumprimento regular de suas atribuições, representou perante o judiciário numa peça de 126 páginas, como se fosse um elogio, né? Como se fosse abonador, pelas medidas cabíveis, dentre elas a prisão temporária de 6 investigados, incluindo a do reitor, para que as investigações pudessem avançar sem interferência e destruição de provas. Tais pedidos foram corroborados fundamentalmente pelo Ministério Público, como se fosse abonador também, e deferidos pelo Judiciário. Não é abonador. Tais pedidos foram pelo Judiciário. Como se vê, a atuação da Polícia Federal foi absolutamente regular e devidamente autorizada pelo Judiciário. Também foram os procedimentos de deflagração, de comunicação social, de recolhimento dos presos, que seguiram os mesmos procedimentos técnicos de todas as operações da PF. Olha o que eles vêm falar mais uma vez. Então, porque eles abusam contra todo mundo, fazem condução coercitiva com todo mundo, ao arrepio da lei, isso não tem previsão legal. Então, ué, mas a gente sempre faz isso, por que agora, no caso do reitor Cancelier, vocês estão reclamando, entendeu? Então, eles querem, em vez da gente generalizar a lei para todo mundo, eles querem generalizar o arbítrio. Então, ó, mas a gente fez como a gente sempre faz, qual é o problema? O problema é que está errado, o problema é que é ilegal, o problema é que causou uma vítima, uma pessoa que foi humilhada e não aguentou a humilhação e a injustiça que sofria. Ué, porque outras pessoas não acontecem. Ah, e aí no final eles falam isso, ó. Que na verdade eles querem colocar como se a morte do reitor fosse uma questão pessoal da família. Que eles são muito bonzinhos, eles entendem o que a família está passando, mas que isso não pode extrapolar a dimensão pessoal do lamento pela morte do reitor. Olha o cinismo, da raiva até. Diga. Rômulo, aí não é nem cinismo, aí já é canalice mesmo, porque. É, ignorar o sofrimento de uma família que visivelmente foi vilipendiada por canalhas, aí não pode ser outra coisa, é a canalice na prática. Então, essa nota
da Polícia Federal entra para o lixo da história, tá? Entra para o lixo da história desde já. Você vai concluir essa porcaria aí daqui a pouco. Desculpa, porcaria nota, tá? O seu trabalho é perfeito, seus comentários fantásticos, tá? Só para você saber. Vou querer até autógrafo depois. Então, aquele videoclipe que deve ter sido feito pelo Spike Lee ou por alguém assim, né? Muito qualificado, onde a delegada Macarena tá dançando com Moro, com Carlos Fernando, com Dedê e com a juíza lá que autorizou essa meganhagem na Universidade de Santa Catarina. Ele deveria ter aparecido antes, porque pelo menos teria dado a essas figuras bizarras, né, que ficaram famosas pelas arbitrariedades que praticam, os segundos de fama que eles queriam. Macarena lá, toda dançarina, como ela queria ser na vida. Ela queria ser dançarina. O problema de Macarena, da delegada Macarena, é que ela queria ser dançarina, queria ser cantora. E aí o pai ficou: você vai ser delegada, você vai ser delegada, você vai ser delegada. Então é uma delegada frustrada, tem que aparecer. Ela tem que aparecer. É uma delegada frustrada. Ela não exerce a profissão que queria. Ela queria ser dançarina e cantora. Ela queria aparecer, estar tá no palco para todo mundo assistir. Entendeu, delegado? Delegado que assinou a nota. Delegados, vamos procurar o prender o dono do Helicoca, rapaz. Tomem vergonha na cara de vocês. Você acha que a sociedade brasileira vai engolir isso? 100 pessoas para prender pessoa, para prender professor? Professor, professor deveria ser respeitado em qualquer país sério. Professor é respeitado, rapaz. Certo? Em país sério, presídio é fechado, como aqui na Suécia. 5 presídios fechados por causa de quê? Porque não tem preso. Porque as pessoas têm emprego, têm dignidade desde a infância. Tô gaguejando hoje pra cacete, desculpa, dormi pessimamente de ontem pra hoje, Rômulo. Minha filha voltou a tossir e aí você já sabe como é. Então, ô, delegados, vão procurar o que fazer, porque essa nota de vocês é um documento que vai para o lixo da história. A gente está guardando. Não pense. Esse memorial que vocês tentaram fechar em Minas Gerais, certo? O memorial da anistia, porque vocês têm vergonha, os militares também têm vergonha do que fizeram, a parte muito feia da história brasileira. Vocês estão hoje da Polícia Federal escrevendo a parte de vocês nesse golpe. Não tem mais como sair. Está grudado. Está grudado na testa de vocês. A prisão coercitiva de Lula. A morte de Dona Marisa, a morte do reitor Cancelier, a José Serra solto, Temer solto, Aloysio Nunes solto, Aécio Neves solto, Geraldo Alckmin solto. Vocês querem o quê? Que o povo leve a sério vocês? Os caras roubando milhões. Serra tem milhões na Suíça. Milhões na Suíça. O cara tá solto aí e entregando petróleo brasileiro. Fazendo lobby para empresa de petróleo para destruir o Brasil. E está solto. Essa Polícia Federal que está querendo sensibilidade com a delegada Macarena. A delegada Macarena é apenas o símbolo. Porque quando morre uma pessoa, se mata para chamar atenção. Essa memória tem que ser respeitada. E a gente faz isso aqui no programa mesmo. E hoje o doutor Rubens vem falar daqui a pouco sobre a Lei Cancelier. Então não venham vocês, delegadozinhos, concurseiros de merda, certo? Concurseiros, né? Ficaram trancados dentro do quarto, depois iam para o condomínio brincar e 15 anos de idade ganharam um bilhete e foram para Disney para apertar a mão de Mickey Mouse. É isso, o mundo que vocês conhecem. Agora tem aí, passaram no concurso e acham que são donos do mundo. Vão procurar o que fazer? Vão trabalhar de verdade? Puxa saco de tucano. Vocês são da máfia dos tucanos. Enquanto vocês não prenderem Aécio, essa galera toda aí do crime, vocês são puxa-saco, no mínimo. Para não dizer que são da quadrilha deles. Vamos, conclui essa nota aí. Olha, Wellington, agora para mim é a pior parte, né? Lamenta-se profundamente a morte do investigado e são compreensíveis os questionamentos da família ante um acontecimento tão doloroso para si, não é para a sociedade brasileira, não. É um problema da família. Porém, não há erros que possam imputar ao Estado responsabilidades pelo suicídio do reitor. É brincadeira. Isso aqui é um absurdo. Ele está falando que não. Tudo foi perfeitamente e que não se pode imputar ao Estado, não foi culpa do Estado permitir que essa delegada extrapolasse os poderes dela
e abusasse da autoridade que ela tinha para, de uma maneira vexatória, tentar destruir a moral da pessoa, e a pessoa não resolveu não aguentar aquilo, não tolerou. A vida dele foi destruída e terminou tirando a própria vida. É verdade, por um ato de desespero diante de uma injustiça tremenda, mas também como isso é um suicídio. Mas o bilhete que ele deixou foi um ato político, denunciando que isso foi sim o Estado brasileiro, a culpa do Estado brasileiro, que permitiu, por omissão, que essa pessoa, a delegada Macarena, abusasse da sua autoridade. Então, olha isso, ele fala que é um problema, é doloroso para a família. Não é doloroso para a família, não. É doloroso para a sociedade brasileira, que se revoltou. E vocês sabem disso. Vocês estão. Essa nota, Wellington, eles passaram recibo, porque semana passada eles fizeram aquilo no FMG, como nós comentamos aqui, não saiu uma linha na grande imprensa, não saiu nada no Jornal Nacional. Até a Globo já está com vergonha de vocês e sabe que está pegando mal veicular aquilo, porque a morte do reitor Cancellier foi o ponto de inflexão. A sociedade brasileira acordou para a meganhagem e ela não tolera mais. Então, não foi doloroso para a família, não. Foi doloroso para a sociedade brasileira, que vai acabar com a meganhagem. Ó, Com certeza. Continue aí para logo. concluir. Concluo. Logo, não se pode admitir que terceiros se utilizem da dor e comoção da família para tentar macular a imagem da Polícia Federal. Mormente, quando não se observa o mesmo empenho em questionar a forma como eram geridos aqueles recursos públicos. Ué, a gente está esperando a investigação, né? A gente quem tem que questionar, quem tem que provar são vocês. Estão meses aí e não provaram nada. Cadê? É a gente que tem que questionar ou é quem investiga? Ou é o Ministério Público Federal e a Polícia Federal? Isso aqui é uma palhaçada, essa nota. E aí eu queria dizer, ó, é possível que setores alcançados pela investigação empreendida pela Polícia Federal nos últimos anos estejam capitaneando um movimento para induzir a imprensa e a sociedade ao erro de apoiar medidas que criminalizem e dificultem a atuação de atores da persecução penal. Então eles tentam fazer o quê? Tentam colar, como dizer, ah, é porque a gente está investigando pessoas, então os políticos estão se juntando e usando isso. Não, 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 não. A sociedade não aguenta mais a meganhagem. Mataram uma pessoa que não tinha nada a ver com isso. E a meganhagem, mesmo que fosse o caso, mesmo que fossem políticos que vissem nisso a oportunidade para alertar a sociedade. Ué, abuso não é contra ninguém. A gente não quer abuso contra ninguém, contra o Aécio, contra ninguém. A gente quer a lei. Nada acima da lei, mas nada abaixo da lei. Foi isso que a Procuradora-Geral da República falou quando ela foi nomeada. E não é o que ela vem fazendo lá. Ela vem acobertando os abusos do Ministério Público Federal desde que chegou ao cargo. Então, isso aqui é um absurdo. Mesmo que fosse o caso, todo mundo, qualquer pessoa, por pior que seja, os deputados lá do Rio de Janeiro que foram presos ilegalmente, todos eles têm as garantias legais igualmente. Ninguém, a gente não defende abuso nem para inimigo. A lei é. Isso que deveria, que vocês dizem que a lei é para todos, deveria ser, mas não é o que vocês fazem. Vocês querem generalizar o arbítrio para todos, o abuso de autoridade para todos. Isso a sociedade não tolera. Infelizmente, a gente precisou de um mártir, a gente precisou de um herói. E aqui lembra aquela frase do Brecht, né, que está hoje em dia muito, muito repetida, dizendo é feliz o povo que não precisa de heróis. Mas é exatamente, infelizmente, no atual estado de desenvolvimento brasileiro, a gente ainda precisa de heróis. A gente precisou de mais um mártir para a democracia. Isso aqui, Wellington, essa nota, é eles passando o recibo da reação que está havendo. Como eu falei na semana passada, a Globo já não quis noticiar o que eles estão fazendo. Eu tenho informações de que o clima lá em Santa Catarina, em torno da delegada, está muito pesado, da sociedade em geral, porque era uma pessoa muito querida da comunidade. Então, nós temos juízes, desembargadores, o procurador-geral do Estado foi quem fez a elegia da cerimônia fúnebre do reitor Cancellier. Então, realmente, o clima para ela está pesado. E aquela história de promoção para Sergipe é uma fuga para frente. Ela quer sair de Santa Catarina porque ela não consegue mais conviver lá. O clima para ela está insustentável. Então, ela, correndo, chantageou, usou seus poderes, os meios ilícitos para chantagear autoridades e conseguir uma promoção. Foi denunciado aqui no programa pelo irmão do reitor Cancellier, que não poderia ter havido essa promoção, porque ela, teoricamente, era objeto de uma sindicância. A gente sabe que não tinha sindicância nenhuma, mas ele denunciou aqui, Wellington. E no dia seguinte, o Diário Oficial do Golpe, que é a Rede Globo, noticiou lá no jornal O Globo Online que, ah, não, era um equívoco aquela divulgação, porque está tendo sim uma sindicância e ela só vai ser promovida depois. É evidente que não tinha sindicância nenhuma, isso aí foi só passando o recibo da denúncia, grave denúncia que o irmão do reitor fez aqui no programa. E mais uma vez eles estão passando o recibo da pressão, mas não vai diminuir, não. Nessa nota vagabunda que vai diminuir a pressão, que a sociedade acordou. Vocês passaram do ponto.
o martírio do reitor Cancellier, infelizmente, foi o que era necessário para acordar a sociedade, Wellington. E agora nós vamos, a lei Cancellier está aí, a gente vai no Congresso aprovar sim e não mais vai tolerar abuso. Porque vocês estão querendo generalizar o arbítrio? Não, a gente quer generalizar a lei para todo mundo, para o pior dos cidadãos brasileiros. Abuso de lei, ninguém pode se colocar... O senador Requião sempre falava isso. Algumas pessoas falavam, senador, como que você está relatando esse projeto? Eu falava, minha gente, eu vou ser a favor do abuso de autoridade? A lei é para coibir o abuso de autoridade. Vocês são a favor? Quem pode ser a favor do abuso de autoridade? Vocês têm dúvida? Leiam um texto da lei. Ninguém em boa fé, ninguém comprometido com a lei, comprometido com o serviço público de forma ética, pode ser contra aquele texto. Somente quem quer ser um meganha pode se colocar contra e usar até um caráter institucional de associação de delegados, se conspurcando, se solidarizando com essa pessoa que é a delegada Fleury de 2017. Fala, Wellington. Você está certíssimo. Quero lhe parabenizar, inclusive, e dizer aqui que o seu desabafo é o meu desabafo também, porque não podemos tolerar abuso de autoridade e notinhas, canalhas e delegados não menos canalhas do que a nota. Bom dia, doutor Rubens Francisco. Cadê você, Rubens? Cadê ele, rapaz? Tá aqui. Online ele está, em linha ele está. O que é que está acontecendo com o Rubens? Vou desligar e ligar de novo. Queria fazer uma surpresa com você, mas não deu certo, não. Enquanto isso, eu queria agradecer, porque essa carta... Um minuto. Eu acho que o Rubens já entrou aqui. Vamos ver se o som está ok. Alô, Rubens? Tem algum problema aí com o Rubens? Não sei o que é que está acontecendo. De repente, até eu sei o que é que está acontecendo aqui. Eu posso... O erro pode ser meu aqui, porque ontem eu utilizei aqui um software que pode ter comprometido. E se o Rubens estiver me ouvindo, ele vai entender que daqui a pouquinho eu vou chamá-lo, tá? Então, envia aí uma mensagem para o Rubens dizendo que eu estou corrigindo aqui um erro e vou chamá-lo, tá bom, Romulus? Para evitar problemas. Eu acho que ele está me ouvindo. Acho que ele está me ouvindo e eu não estou conseguindo tê-lo aqui em linha. Mas olha, você concluiu a nota, não concluiu? Eu só queria agradecer porque essa nota chegou a mim através de um leitor. Você tem que saber, o nosso trabalho em rede, como o Wellington não cansa de falar aqui, é um trabalho coletivo. Nós somos apenas o canal que está fazendo convergir, nós somos o ponto de convergência dessas contribuições. Então, quem me alertou para essa nota canalha da Associação de Delegados de Polícia Federal foi o leitor Tiago, nosso espectador, que mostrou que isso foi publicado não só no site da Associação dos Delegados Federais, como foi repercutida pelo Correio do Povo. Eu aqui outro dia critiquei o jornal Correio do Povo, falei que ele era aliado à causa, e a gente recebeu uma manifestação de outra leitora falando que eu tinha confundido com Zero Hora. De fato, naquela oportunidade eu tinha confundido. Mas vejo que agora o próprio Correio do Povo, aqui essa outra espectadora nossa saiu em defesa, é agora que foi o único veículo que repercutiu essa nota canalha. Então, vamos rever, porque esse Correio do Povo também não é lá. O pessoal falou da história, que era desse jornal, que era o único que se opunha ao grupo que é afiliado da Globo, lá, RBS, mas parece que esse Correio do Povo, a linha editorial já está meio esquisita hoje em dia. Foram eles que repercutiram, o único veículo que teve a audácia de repercutir essa nota canalha da Associação dos Delegados de Polícia Federal. Então, mais uma vez, agradeço ao leitor, espectador Tiago, que nos alertou para essa informação. Maravilha. Eu vou ter que reiniciar aqui todos os softwares do programa para poder chamar aqui o nosso Rubens, tá? E daqui a pouquinho a gente vai ter o Dr. Rubens falando sobre a Lei Cancellier também, tá? Também, entre outras coisas, certo? Wellington. Sim, pois não. Você quer que eu fale sobre outra coisa enquanto você tenta falar com ele, uma coisa rápida? Sim, pode ficar à vontade. Olha só, eu queria falar com vocês o seguinte, saiu no final da semana passada uma informação na imprensa, todo mundo viu, com relação à demissão de 1.200 professores da Universidade Estácio de Sá, que foram demitidos, eles eram seletistas, foram demitidos para ser contratado sob esse novo regime de escravidão, sem nenhum direito e pagos apenas, aquela questão do contrato intermitente, pagos apenas pela hora que eles trabalham. A mesma coisa aconteceu com uma grande rede de hospitais privados, que chama Rede D'Or. Ela é muito grande no Rio de Janeiro, não sei se em outros estados também é, mas no Rio de Janeiro é a maior.
inclusive já me atendi em hospitais deles várias vezes, fez a mesma coisa, demitiu todo mundo para recontratar sem nenhum direito trabalhista. Aí a gente vê, a classe médica foi uma das classes que mais se empenhou pelo golpe, mais se empenhou. Tinha aquela... Existe ainda aquele grupo no Facebook proto-fascista Dignidade Médica, que é ridículo, Dignidade Médica contra a Dignidade Humana, né? O que a gente já viu de absurdo ali, eles fazendo piada com questão de microcefalia no Nordeste, coisas horrorosas. Você vê ali todo mundo, uma violação atrás da outra do juramento de Hipócrates naquela comunidade. Mas, enfim, essas pessoas foram das que mais se empenharam. E agora são mais vítimas do que tem sido feito pelo golpe aí com relação à destruição de direitos. E aí, Wellington, isso é importante para aquilo que a gente conversava, de esquecer o que aconteceu e se unir com relação à retomada do Estado e retomada de direitos com Lula e com referendo revogatório. Eu conheço muitos médicos, eu tenho relações, colegas meus, conhecidos da família, eu conheço muitos médicos. Eu sei disso, eu sei o quanto essa classe estava cooptada pela propaganda da direita, a propaganda da Globo, para atuar como veículo de transmissão das ideias contra o governo e a favor do golpe. Porque sabe que o médico convive com muitas pessoas. Então, cada paciente que vem, a ideia era você cooptando o médico, ele ia falar: ah, isso aí, olha a Dilma, olha o roubo, não sei o quê, vamos tirar, blá, blá, blá. E eu via pessoas que postavam nas redes sociais, nas minhas conhecidos. Então, assim, é uma prova que a gente chama, em ciência, de prova anedótica. Eu não posso generalizar isso e dizer que toda a classe médica é assim. Mas essa é a minha experiência, é o que eu vejo. Médicos convivo e que apoiaram o golpe, foram à manifestação com jaleco e nariz de palhaço. Semana passada, quando eu coloquei nas redes sociais uma foto que eu fiz aqui na neve, eu escrevi Lula 2018, referendo revogatório, e compartilhei. Esses médicos que compartilhavam contra o governo Lula vieram e curtiram a foto, comentaram: é isso aí, Lula 2018. Então, eles já estão num processo de autocrítica. Eles viram que o golpe, eles foram enganados, mais um enganado da Globo. É verdade que eles foram contrariados interesses corporativistas, mas eles já perceberam. E eles agora estão vindo a favor, apoiando essa ideia de reconstrução nacional. Então, a gente não vai esnobar nenhum apoio, a gente precisa de todos os apoios, porque a luta vai ser duríssima. Fala, Wellington. Certeza. Agora sim a gente tem o Dr. Rubens. Bom dia, Dr. Rubens. Bom dia, tudo bom? Tudo ótimo. Perdão aí pela falha técnica. Sabe que essas coisas acontecem, né? Um conflito de placa aqui. Eu utilizando diferentes softwares de edição de áudio e outros recursos, acabou tendo que reiniciar mesmo. Não teve Uri Geller que desse jeito hoje. Lembra dele, né? Lembra aquele cara que Fundo do baú, do fundo do baú, mas eu sou das antigas. Eu hein? Tá certo. sou das antigas. O Dr. Rubens, bom dia. A gente está falando aqui sobre abuso de autoridade. O Romulus, que também é seu colega advogado, ele estava aqui comentando sobre uma nota emitida pelos delegados da Polícia Federal, Associação dos Delegados da Polícia Federal, onde eles ignoram o sofrimento da família, ignoram a opinião pública, ignoram a comoção da sociedade em torno dos abusos praticados, em repúdio aos abusos, em solidariedade à família Cancelier. Eu queria, antes de falarmos sobre o andamento da lei Cancelier no Congresso, eu gostaria de saber a sua opinião sobre essa nota. Não sei se você chegou a ler ou se ouviu o Rômulus, mas o que pode justificar uma instituição como a Polícia Federal, que já foi vista pela sociedade como algo sério, ser escancarada dessa forma, onde apenas a meganhagem tem importância, tirar foto ao lado de traficante virou motivo de orgulho para policial. Assim, virou uma esculhambação total esse negócio aí chamado Polícia Federal. Daqui a pouco, se eu falar que é Milícia Federal, não vou poder ser processado, né, doutor Rubens? Então, essa questão da Polícia Federal, ela é interessante por alguns aspectos. É um erro de leitura. A Lei Cancelier, ela vem corrigir um problema da lei que já está em vigência no país sobre abuso de poder. É o que a gente já conversou a passar nos outros programas. Existem N dispositivos para coibir ou para recorrer de abuso de poder de delegado. Pode ser delegado de polícia estadual, né, ou polícia federal, como é o caso. O que não existia
era um instrumento para coibir abuso de poder de magistrado e Ministério Público. Porque os delegados de polícia, eles também são vítimas de abuso de poder de promotor. O delegado hoje aqui no Brasil é uma figura é quase de decoração. Ele não tem um papel ativo. Em razão da instrumentação, que da aparelhagem que o PT forneceu à Polícia Federal, né, principalmente na gestão Lula, porque a Polícia Federal, antes da gestão Lula, era sucateada, não tinha recurso nenhum. Quem aparelhou e deu condições da Polícia Federal espionar, fazer escuta e tal, para perseguir corrupção e sanear Ô, doutor Rubens, doutor Rubens, a administração pública, pois não? doutor Rubens, vou permitir mudar essa palavra aparelhou, porque ela foi patenteada pela Globo como algo negativo. O PT deu dignidade à Polícia Federal, investiu em equipamentos, condições de Isso. trabalho e salário. Quem está aparelhando a Polícia Federal, nesses termos da Globo, é Temer, que botou lá um delegado amigo, né? O perdão, um diretor de polícia. Eu não sabia que tinha sido patenteado É, não, porque a Globo patenteou a palavra manifestação. aparelhar. Não, a palavra manifestação é patenteada pela Globo. Só é manifestação para a Globo se forem idiotas vestidos com camisa da CBF na Avenida Paulista. Se for em outro lugar do Brasil, não presta. Tem que ser na Avenida Paulista. Aí é manifestação. Se for em outro lugar, é bagunça, é baderna, é isso e aquilo. E aparelhar virou isso aí, virou apadrinhamento, é conchavo, quando na verdade aparelhar é dar aparelhos, não é? Exatamente, dá instrumentos físicos, não é? O sistema Guardião, por exemplo, teve licitação, foi disponibilizado, e essas coisas não existiam antes do governo Lula, né? O governo Lula propiciou, até nesse evento 934, que a gente protocolou lá na 13ª Vara Criminal, interpelando o juiz Moro, sobre essa necessidade de converter o julgamento em diligência, e lá foi esposado vários argumentos. A gente até colocou que o PT foi arquiteto da própria destruição, porque ele aparelhou, a polícia fez, aparelhou, né, deu condições, né, da Polícia Federal atuar com eficácia, né, como se fosse uma espécie de FBI, e deu superpoderes para o Ministério Público, né, com aquela lei de organização criminosa, que já vinha da era FHC, mas essa lei de terrorismo, né, que a Dilma foi induzida a assinar no meio daquela questão de Copa do Mundo, Olimpíada, e tinha a greve da polícia, que aí tem aquela situação do pessoal da Bahia, né? Então foi toda uma história construída. A Associação dos Delegados, ela comete um erro de leitura, porque essa lei Cancelier não muda nada na via crucis que os delegados já sofrem. A lei anterior já serve para que a vítima, né, que as vítimas possam estar instrumentalizando ações regressivas contra esses servidores da polícia, nós somos delegados. Como eu estava te falando, a nossa construção jurídica, a nossa administração, ela ficou tão retalhada que hoje o delegado de polícia é figura decorativa. Ele é um mero vassalo do promotor. Ele não tem autonomia para absolutamente nada. Se o promotor entra na delegacia cheio de autoridade, ele tem que fazer o que o promotor quer, entendeu? Então, principalmente um erro de leitura funcional. Ele não está entendendo hoje o papel do delegado, como é que ele está, como ele está comprometido, como ele está fora, né, do que deveria ser e do que foi no passado, antes do Ministério Público roubar a cena. Vocês até me perdoem, né, dá a impressão que eu persigo o Ministério Público que eu estou falando, então, mas, na verdade, o nosso problema hoje é essa hipertrofia do Ministério Público. Ele conseguiu, não sendo poder, se transformar no maior poder da República, da noite para o dia, por causa dessas construções. Primeiro, pela Constituição de 88, né, com medo, porque a Constituição de 88, a pessoa tem que entender que o Brasil estava assombrado, né? Parecia um pós-guerra, depois da ditadura, da morte do Tancredo. O Sarney pegou o Brasil numa situação complicada, entre uma situação e outra.
não soube conduzir bem alguns aspectos, né? Foi muito desastrado muita coisa. Ele também não tem uma administração, né, questionável no Maranhão, enfim. Então, quando a Assembleia Constituinte foi fazer o texto, eles imaginaram criar uma espécie de Frankenstein para combater o lobisomem da ditadura. Quer dizer, um ente que não estava ali, mas se os militares, de repente, né, prendessem o juiz, fizessem qualquer coisa, tinha um promotor que podia falar alguma coisa. Então, nesse vácuo de poder que foi criado por medo da ditadura que tinha saído. Alô, tá Eu tô ouvindo? ouvindo bem, eu tô lhe ouvindo para Ah, tá. aprender. Então, por medo do retorno da ditadura, é que foi criado esse Frankenstein, que é o Ministério Público. E ele foi tomando força, não foi uma coisa da noite pro dia, não foi exclusivamente o PT que fez isso, mas na época do PT, por um erro de leitura também, né, porque imaginou-se que, dando condições para que esses servidores fizessem seus trabalhos, né, para os quais eles fizeram concurso, né, e foram se aperfeiçoando, eles imaginaram que ia seguir nesse segmento, né. Em algum momento, esses servidores foram cooptados pelo Império Anglicano. A gente percebe muito bem isso até quando você vê filmes antigos, antigo, eu digo da década de 90, americanos, eles falam obstrução de justiça. Esse termo não existia no nosso ordenamento jurídico. Isso é uma coisa americana. E hoje, não, obstrução da justiça, se fala isso, e se incorporou em razão dessas leis aí de anticorrupção, antiterrorismo, organização criminosa. Hoje, eu estava no Distrito Federal ontem, quando vocês colocaram aqui a propaganda, até disponibilizei no Facebook, eu estava na OAB, a quantidade de advogado reclamando que não consegue soltar mais os seus réus. E todos eles não estão naquela situação prevista do 319 do Código de Processo Penal. Ou seja, quando o indivíduo, em tese, reuniria as condições para que a polícia, o Ministério Público, pedisse ao juiz a sua prisão preventiva. Mas assim, ó, o cara é um psicopata, ele sai esfaqueando todo mundo, ele tá tiro, ele é um cara. Aí você, não, então deixa o cara preso e a gente vai ver, né? Sei lá, se o cara é louco, vamos fazer o processo. E o indivíduo fica lá detido até a gente instrumentalizar o processo. Agora o processo começa com prisão. Se tem um processo criminal, primeiro prende o cara, depois vamos ver se ele é culpado, se é inocente. Já virou praxe, você não consegue reverter isso. Eu falei assim: não, vou lá no superior e tal. Eu falei assim: olha, a chance é mínima de você conseguir e tal. E até fazem piadinha, né, com o Gilmar Mendes: ah, se tiver dinheiro, salta lá, não sei o quê e tal. Então, existe um descrédito hoje no nosso sistema jurídico. E nesse contexto, os delegados da Polícia Federal cometerem o erro de leitura, né, de achar, é porque também a mídia paralela, né, a oficial, como você disse, não está falando sobre o assunto. Mas a mídia paralela está pegando muito em cima da delegada Macarena. E, na verdade, ela é mero instrumento. Mas ela agiu de forma incorreta. Não podemos aqui amenizar, só avisar para Macarena, hein, Rubens? Não, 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 não. Eu não estou suavizando. Estou dizendo que se não houvesse todo esse contexto que permitiu a ela abusar do poder, Ah, sim, concordo. isso não teria acontecido. Então, assim, o efeito é ruim, mas a raiz do Sim. problema é que tem que ser atacado. Mas eu vou falar uma coisa a Não você você. aqui, Rubens. Você é advogado. Você é Sim. advogado. Se um cliente seu lhe oferecer a maior grana para você defender uma coisa que você sabe que é mentira e que pode prejudicar até a sua imagem e outras pessoas, pela sua ética, eu duvido que você aceite. Se Miguel do Rosário, aqui do Cafezinho, falar, você vai ter que dizer que o nosso candidato é Bolsonaro porque ele é o melhor. Você acha que eu vou dizer? Não vou, eu saio do blog e vou procurar outro. Arrumo minha mala e vou embora. Entendeu? Então, um delegado de polícia, em tese, não é um analfabeto, um pau-mandado. Ele precisa, e já que tem essa associação organizada para defender a Macarena, ao invés de defender a Macarena, eles deveriam falar isso que você está falando aqui, Rubens.
Exatamente. Que os delegados, são... É indefensável. Isso. É indefensável. Não estou dizendo que não... O problema todo é que, assim, como você está falando, né? Como é que isso soa para as pessoas que estão ouvindo, como é que, para o leigo que está escutando a situação, está vendo, né? A posição do advogado. Como aconteceu naquela defesa, entre aspas, do Aécio, que a gente tinha feito no Senado para retirar do regime de urgência. Ninguém estava defendendo o Aécio, estava se defendendo o Senado. Exatamente. Contra a invasão do judiciário. Uhum. O personagem era o Aécio, mas podia ser qualquer um. Exatamente. Entendeu? Não era a pessoa do Aécio. O Aécio tem advogado lá, tem lá a situação dele. Não somos advogados do Aécio, também não somos advogados de Bolsonaro. A questão é defender a instituição em razão dessa invasão. É tudo dentro de um contexto. Né? Nós queremos a aprovação da lei Cancelier, nós queremos um projeto de anistia contra a ditadura da toga, né? Estamos articulando nesse sentido. Muito difícil, porque para onde você vai? Você está, entre aspas, se aliando a bandido, porque essas pessoas, em tese, que estão com problema, uhum, misturaram tudo num caldeirão só. Você vê como é que é a situação, né? Você tem Lula, né, dentro daquela situação absurda do triplex, onde uma sentença toda conjugada no futuro do pretérito. Uhum. Então, exemplo do que aconteceu com o Genuíno e com Zé Dirceu, eles são condenados porque poderiam ter feito, né? Eles poderiam. Exato. A Rosa Weber coloca isso dentro da sentença. Uhum. A teoria da culpa é plausível. Uhum. A história tem uma lógica. Então eu vou te condenar. Uhum. Você só não é condenado se a história for completamente absurda. Foi impossível. Uhum. Se eu dissesse assim, ó, Lula saiu voando do Ministério da Saúde. Aí bateu as asas, pousou em cima lá e pegou um saco de dinheiro. Ele não tem asa, então não procede. Aí só nesse caso que vai ser absolvido. Qualquer história que você contar, que tenha início, meio e fim, independente dela ser verdade ou não, vai te levar à condenação. Exato. Virou uma então, bagunça. A capacidade literária do promotor é que define o sucesso da ação e não necessariamente a apuração dos fatos. Então, aqui não são acusações, são best-seller, né? Exatamente. O cara conta uma história, né? Não interessa se é verdade ou não, existe um vácuo de materialidade delitiva, de comprovação, a história faz sentido, está dentro do contexto, todo mundo quer a condenação, então vou condenar. Pois é. E todo mundo aceita isso na boa, como se fosse... Você pergunta para as pessoas, vem cá, você leu a sentença do Lula? Você leu o que está acontecendo? Você sabe o que está acontecendo? E não, mas fulano vai e coloca no YouTube. Tem um fulano falando do YouTube, tá? Tem outro falando no Google. Os argumentos são esses. Pois é, o Rubens. Então, eu vou repetir aqui uma coisa que é muito triste, já para fazer a segunda pergunta, até para passar para o Rômulo também. O brasileiro não lê. E o brasileiro que lê, na grande maioria, não entende o que leu. Então ninguém leu a sentença de Lula. Ninguém leu esse livro fantástico. A sentença, anunciada, que foi aí uma coletânea, né, de bons. Isso. E muito bom, a Carol Proner. Eu entrevistei ela, inclusive, o lançamento foi feito antes mesmo, aqui no blog O Cafezinho, eu fiz entrevista com ela. E ninguém leu o livro, ninguém sabe da sentença de Lula. E as pessoas repetem as manchetes da Veja, da Globo, do UOL, da Folha de São Paulo, Estadão, e defendem isso como tese de mestrado. É uma preguiça enorme de leitura, lamentavelmente. Agora, eu quero que você me diga, para depois eu passar para o Rômulo, como está o andamento aí da Lei Cancelier, porque o nosso tempo daqui a pouco... Então, amanhã vai ter uma audiência pública, né? O Aragão vai estar participando, porque essa primeira rodada são os servidores, né? dessas instâncias que costumeiramente abusam de poder, e tem um ex-integrante dessas classes, que é o Aragão, que era do Ministério Público, se aposentou, até porque já estava insustentável a posição dele dentro da instituição, e vai ter o primeiro debate sobre a Lei Cancelier amanhã na Câmara. Né? E acredito, né, pela parte... Porque se a Raquel Dodge for realmente, no seminário ela não foi, no seminário da ativa judiciária não foi, talvez por algum motivo,
Eu espero que ela vá, porque ela é uma peça importante dentro desse processo que está indo para a reta final, né, dentro da Câmara. E a visão da PGR sobre esse contexto que nós temos agora é crucial para que as coisas se coloquem nos eixos, né? As pessoas criticam, falam uma série de coisas aí, que é porque, como foi a indicação do atual presidente, que tudo isso faz parte de, né, de um contexto. Mas a gente tem que olhar além disso, né? Além das, como diria o Fernando Henrique, das tricas e futricas, né? E imaginar que nós teremos um ambiente seguro e previsível. Porque o mundo jurídico, ele tem que ser chato. Ele não pode ser emocionante. Ele tem que ser totalmente previsível, estável. Entendeu? Isso é segurança jurídica. Por isso que o advogado é aquele cara chatinho, o promotor é aquele cara de óculos, entendeu? Não pode ser o super-herói, os caras que vão lá resolver. Isso é que está bagunçando. Porque quando o judiciário rouba a cena, né, e ele começa a protagonizar a administração de um país, e perceba, isso não é novidade. Isso já aconteceu em diversas nações, inclusive da Europa aí. Eu esqueci o nome de um jurista que ele falava que se um país fosse administrado pelo judiciário, e se ele administrasse o deserto, em pouco tempo ia faltar areia. Porque você vê que areia não serve para nada, né? Tecnicamente, mas O se Rubens, quem falou? administrasse a administração do deserto para o poder judiciário, em pouco tempo faltaria areia. É uma concepção que se tem, porque o judiciário, ele não produz riqueza. Ele consome riqueza, porque ele precisa trabalhar para normatizar aquela área, né? Aquele país, né, onde se tem aquela legislação, para que as coisas transcorram, né? Para organizar a sociedade. Esse é o papel do judiciário. Não é esse protagonismo, esse show pirotécnico que se estabeleceu em razão, muito provavelmente, como eu estava começando a comentar, que em dado momento o Império Anglicano, talvez com uma vontade de sabotar essa administração do PT, isso ficou muito evidente nessa última edição da Veja, onde o Palocci entrega, né, que o Lula mantinha relacionamento com Gaddafi, né, lá atrás. A política expansionista do Lula é que levou ele à guilhotina, né, porque os americanos viram uma ameaça. Não existia a possibilidade de uma outra nação no continente americano, senão os Estados Unidos, né, de protagonizar qualquer tipo de história, a não ser os próprios americanos. O Lula se apresentou como o primeiro nesse sentido, né? Então, você, né, no esteio dos grandes líderes do Brasil, Getúlio Vargas, Juscelino, o Lula foi o primeiro a passar das fronteiras do Brasil e começar a levar a história do Brasil, né, dos países de língua portuguesa, para além do Atlântico, né, para o Oceano Índico, Moçambique e tal. Isso assustou muito, né, junto com o desenvolvimento da tecnologia do pré-sal, com enriquecimento de urânio revolucionário, com um projeto em parceria com os franceses de um submarino nuclear, uma plataforma de lançamento num lugar geopolítico, né, geologicamente privilegiado, que é Alcântara, muito próximo ali da linha do Equador. Então facilitaria muito o lançamento de foguetes, por uma questão aí de física. Tudo se preocupou muito. Porra, ele não ia ter mais um poodle, né, de luxo, que era o Brasil, que fica lá lambendo os pés do americano, doido para ir para Disney, que quer green card, que quer isso, que quer aquilo. O Brasil começaria a protagonizar a história. Isso preocupa muito o americano. Ele tem uma noção de geopolítica privilegiada. Então, o Lula, ele se tornou uma ameaça internacional. E a capa da Veja deixa muito claro isso, do Lula do lado do Gaddafi e o Palocci, né, protagonizando aí uma caguetagem, né? Olha, ele está fazendo Coitado, isso e tal. olha, Como se isso fosse ruim, né? desse sim eu tenho realmente pena e sou solidário. Sabe, Palocci, Não sabe tem por quê? jeito, né? Porque Palocci é o seguinte: Palocci é vítima de uma tortura psicológica, de uma tortura cruel, né? Toda tortura é cruel, mas essa tortura de pegar a família, de ameaçar que vai pegar a família, de isolar o Sim. cara, isso é uma tortura cruel. Não é todo mundo que aí, eu aqui.
e já falei isso há uns 3, 4 meses, eu nunca vou aqui ficar competindo quem é que aguenta mais tortura. A gente tem que combater o torturador. Certo? Exato. A gente tem que combater aqui o torturador. Quem é que está torturando? Essa coisa de delação. Pararam de falar sobre delação quando o Tacla Duran apareceu. Aí não presta mais. Não presta mais delação. Porque Tacla Duran foi lá, mostrou com documento, não foi com garganta, quem era quem, na Lava Jato, e ficou todo mundo quietinho. E aí fica esse revezamento. Aí a Polícia Federal inventa ação em universidade para aproveitar já para jogar opinião pública contra as universidades públicas, para facilitar desmonte. Então está uma bagunça. O Rubens, o Romulus quer fazer uma pergunta para você. E é a sua primeira e última pergunta para o Rubens, tá, Romulus? Desculpa. Tá certo. Antes de fazer só um breve comentário sobre essa questão do Kadhafi, a gente tem que tomar cuidado, e tudo que o Rubens falou é pertinente. O Lula foi uma pessoa que aumentou a esfera de influência do Brasil, foi mesmo procurar parcerias que a gente chama em relações internacionais de sul-sul, com os países do norte da África, os países do Oriente Médio, os países da África subsaariana, países da Ásia. Só que essa denúncia do Palocci, o Rubens, denúncia entre aspas, atente bem, ela é para a primeira eleição do Lula, de antes dele ser eleito presidente. Como é que é a coisa mais ridícula? E assim, eu queria chamar a atenção para o seguinte: na semana anterior, isso já vou relacionar a pergunta que eu vou fazer. Na semana anterior foi a denúncia lá contra a Cristina Kirchner, aquele juiz palhaço que decretou a prisão dela, falando por questões de relacionamento com o Irã. Agora, na semana seguinte, é a justiça brasileira vazando esse fake news, falando que foi o Lula recebeu doação de campanha para a primeira eleição dele, quando ele não tinha poder nenhum, e a perspectiva, ninguém sabia ainda se ele ia ser eleito ou não, do Muammar Gaddafi. Pense bem, Líbia do Gaddafi, Irã, de quem que eles são adversários geopolíticos, geoestratégicos, né? Vamos pensar assim, quais serão os serviços de inteligência que estão fornecendo a informação para tentar elaborar e tentar botar, né, um pouco de substância nesse fake news. Vamos pensar um pouquinho, a quem que interessa isso. Mas, enfim, o que eu te perguntar é justamente isso, porque a gente aqui no programa, Rubens, a gente já discutiu sobre a questão do foro por prerrogativa de função. Eu expressei para você a minha surpresa, né, o meu estranhamento, como que estava a emenda que restringe sobremaneira essa proteção da cidadania, proteção do voto, que é o foro por prerrogativa de função. A emenda que restringia estava passando com muita facilidade no Congresso, e aí você explicou aqui a diferença entre a esquerda e a direita no apoio a essa emenda, e também no contexto lá, né, que a esquerda apoia a restrição do foro prerrogativo de função no julgamento lá do STF, que está suspenso pelo pedido de vistas do ministro Dias Toffoli. E aí a gente vê, na semana passada, o exemplo lá da Argentina, que a Cristina Kirchner, se ela não tivesse o foro prerrogativo de função, se ela não tivesse a prerrogativa de o Senado ter que autorizar ou não o prosseguimento daquele processo e a medida cautelar da prisão dela, ela poderia ter sido presa, uma senadora, ex-presidente, poderia ter sido presa, que representa um alto contingente, teve uma votação extraordinária, poderia ter sido presa por um juiz eco. E aí eu queria te perguntar sobre isso. Vendo isso, essa questão do foro, a gente tem mais um exemplo concreto lá na Argentina de quanto isso é uma proteção ao voto, porque o que se tentou caçar foi a atuação política dela, inventando uma coisa que no Brasil, por exemplo, eles dizem: há crimes que não são relacionados ao mandato. O que ele alega lá na história do Irã é de quando ela era presidente, não tem a ver com o mandato dela. Então, por exemplo, se na Argentina tivesse sido aprovada essa emenda que está tramitando no Brasil, ela poderia ter sido presa, o cara ia inventar um flagrante lá qualquer, dizer que ela estava tentando obstruir a justiça e tal, e bom, prendia ela. Então, eu queria que você reforçasse aqui, ô Rubens, a questão dessa questão do foro por prerrogativa de função, e qual é a finalidade disso? Se é para proteger a pessoa do político ou se é para proteger a cidadania, proteger o voto. E eu queria que você lembrasse mais uma vez essa questão da diferença entre a esquerda e a direita. Por que que a direita está apoiando isso também, e por que que a esquerda é um pouco iludida e sem refletir muito, está apoiando isso? Então, assim, vamos por tópicos. Vou responder do final para o começo das suas perguntas, Tá que bom, são excelentes. mas como eu sou muito bom com você, eu vou lhe dar 6 minutos, tá bom? 2 minutos para cada um dos tópicos. Vamos lá, primeiro tópico. Você perguntou por que que a direita apoia, né, apoia ou tacitamente deixa correr essa questão do foro privilegiado.
Como eu tinha dito anteriormente, isso estou falando de prática, estou falando de teoria, estou teorizando. Eu trabalho, né, com vários clientes que são vítimas de abuso de poder variado. Nessa questão de político que sofre ação judicial dessa forma vazia, eu tenho, inclusive, como eu te falei, o processo do Jeremias, lá de Resende, no Rio de Janeiro, onde a magistratura ela dá o desenho político. Então, você tem setores econômicos, políticos, né, segmentos políticos, que querem atacar o outro bloco político, que não faz parte do segmento econômico. Então, ele ataca através do judiciário, que ela oferta, né? É a guerra jurídica. Quem pode pagar? Isso coloquei, veja bem, não estou sendo leviano. Eu escrevi e assinei e protocolei isso na PGR, que hoje os promotores, né, são jagunços da caneta. Você contrata um promotor e ele ataca o seu inimigo. Ele oferece denúncia. Se você conseguir um juiz também para dar uma sentença maluca de primeiro grau, como essa que aconteceu com a Cristina, né, e aconteceu muitas aqui no país, são muitos casos, não são poucos, não. É que a mídia está pegando os casos emblemáticos. E esse ataque para o Pisciani, para o pessoal lá do Sul Fluminense, foi cirúrgico. Por quê? São figuras desgastadas assim, perante a população. Né? Infligiam um grande sofrimento à população. E era realmente uma malha de corrupção horrível. Então, aí o que acontece? Você lança por terra toda a garantia jurídica, toda a garantia constitucional, porque se atribui a essa garantia o insucesso de fazer justiça, vamos dizer assim. Quando, na verdade, a exemplo do Rio de Janeiro, né, que é totalmente comprometido, como disse o Torquato, não foram as garantias constitucionais que inviabilizaram o processamento, o correto processamento e uma eventual condenação dentro de um processo legal dessas pessoas. Foi a corrupção da administração do Rio de Janeiro como um todo, onde nada funciona, é que propiciava essas pessoas fazerem o que faziam e se perpetuar. E não o cargo dele, não as garantias constitucionais. Se um delegado do Rio de Janeiro dissesse, olha, tentei de todas as formas trazer essas pessoas à justiça e tal para responderem, mas o foro privilegiado impede, não foi nada disso. Eles nunca deixavam quieto, comiam junto, recebiam a corrupção também, faziam as tarefas dadas, né, porque corria muito dinheiro na região. São mafiosos. Assim, isso é uma quadrilha que é indefensável. Né? Então, quando a gente vai falar, como a gente colocou no outro programa, que foi correto a liberação por parte da Alerj, não ratificar a decisão judicial, nossa, o mundo cai na sua cabeça. Eu defendendo bandido, não sei o quê. E você tem que uma dificuldade enorme, como você está dizendo, 6 minutos, para explicar para essa grande massa que não é isso. Ninguém está defendendo Pisciani, aquela quadrilha que está lá no Rio de Janeiro. O que está se defendendo são as garantias constitucionais que permitem, inclusive, para o os políticos de esquerda, ou políticos que não têm esse comprometimento, a exercer seus místeres, sem pressão. Como aconteceu nesse caso de Resende, que você tinha uma oposição a esse bloco econômico, oposição a esse Pisciani, esse pessoal aí, e a justiça estadual, né, junto com o Ministério Público estadual, criou um processo falso. Né? É até curioso, porque o nome da operação é Betrug. É fraude em alemão, né? O processo em si é uma fraude para atacar essas bases de esquerda lá no Sul Fluminense, né? Atacar sindicalistas, destruir completamente o sindicato, Justiça Estadual do Rio de Janeiro. Porque quem fez a prisão de todas essas situações aí, quem fez a prisão foi a federal, a Justiça Federal, a Polícia Federal, que não tem as tratativas com esses políticos corruptos. Por quê? Como bem disse Gilmar Mendes no bate-boca com Barroso. Isso foi o Gilmar Mendes que falou, estou só repetindo. Já sabia disso. Hoje eu posso até falar aqui em público, porque Gilmar Mendes já falou lá no Supremo, discutindo com Barroso. Isso tudo acontecia porque tudo era malcomunado com os desembargadores do Tribunal de Justiça do Rio. Por isso, Anselmo,
foi libertado na primeira vez, mesmo com a prisão decretada do Moro para todo mundo. Por que ela tem apelido de fada madrinha? Porque ela fazia o meio de campo. E toda negociata de sentença é um pedacinho para cada um, um pedação para o desembargador. Pois é. Entendeu? Então, essa roubalheira toda que acontecia lá no Tribunal de Justiça do Rio de Janeiro acontece em vários estados. Aqui o Rio é assim: escancarou. É a Sodoma. É. Sodoma é o epicentro do impossível mundial, entendeu? Onde tudo é uma terra sem lei. É Sin City. Né? Uhum. Então, Rio de Janeiro, até, você vê, o Torquato, ele não é de esquerda, ele é um cara do Temer. Ele ficou horrorizado. Você imagina alguém, né, que tem algum tipo de propósito constitucionalista, garantista, se enfiar no Rio de Janeiro? É uma coisa absurda, é o feio no inferno, não tem como. Respondendo a última pergunta, quer dizer, foi a primeira, e que o Romulus começou a desenhar em relação a Kirchner lá na Argentina. Sim. Por que ela se saiu melhor lá do que aqui? Existe uma diferença cultural entre Brasil e Argentina. O argentino, ele é muito mais politizado que o brasileiro. Ele é muito mais antenado. Eu sempre vivia na Argentina, via lá. Eles até eram bem provocativos, chamavam o Brasil de macaquito, né? Estudava nada, não sabia nada e tal, não acessava. Quando teve a eleição do melhor jogador do mundo, Maradona ganhou por quê? Porque os argentinos acessavam mais a internet, sabiam dessa votação internacional e ficavam lá. O brasileiro não tinha acesso à internet, os que tinham não sabiam procurar, só ficam olhando porcaria na internet, não sabe os pontos ideais. Então, existe uma diferença cultural muito grande, em termos de política, muito grande entre a massa argentina e a massa brasileira. A massa argentina é mais politizada. Uhum. Então, para Kirchner sustentar uma posição política é muito mais fácil que, por exemplo, Lula sustentar uma situação política aqui no Brasil. Porque quando Lula vai falar alguma coisa, jogam lá, não, mas o Moro falou. É, não, mas tá, a Globo disse. O pessoal não tem senso crítico. Ainda que ele coloque todos os argumentos. O pessoal do Brasil, muita gente, né? Muita gente no Brasil terceirizou o pensamento. Ficou com preguiça de pensar, preguiça mental, e a Globo pensa por essas pessoas. Elas só emprestaram o que restou do cérebro, né? E aí agem em torno disso. Resumindo o que você está falando. Rubens, eu nem preciso dizer o prazer que eu tenho de falar com você. E até a necessidade, né? para aprender. Eu sinto prazer enorme de conversar com você. Para aprender. Mas o tempo é porque daqui a pouco a gente vai ter que entregar o horário, porque nós temos um acordo agora com o Brasil 247, a PUSH. Ele começa às 7h30, tá? A transmitir o programa dele. Então a gente tem aqui alguns minutos para comentar dois pontos que eu reservei para conversar com o Rômulus. Mas eu sou grato a você por ter participado do programa mais uma vez. Desejo muito sucesso. Espero que a gente continue aí mantendo contato. Na próxima semana, certamente, você estará de volta aqui com mais um comentário sábio, como tem sido todos que você tem feito aqui no programa. Tá bom? Bom, muito obrigado. Obrigado, agradecer novamente a pergunta muito oportuna do Rômulus aí. Esse Rômulus ele teceu um paradigma excelente, a Krishna, que aconteceu agora lá. É isso. Inclusive, ele foi surpreendido por mim, né? Porque eu acompanho muito mais as coisas da Argentina do que ele. E quando eu passei para ele, ele tomou um susto. A gente estava ao vivo. No ar, passada. Né? Foi. E ele ficou realmente surpreendido, porque é realmente um absurdo. E esse paralelo é inevitável, porque Honduras. Um excelente paradigma. Pois é, e Honduras, Paraguai, Brasil, e agora tentam com a Argentina, tentam com o Peru. É a meganhagem tomando conta a serviço do golpe. É a operação Condor do Judiciário, patrocinada pelos Estados Unidos e pela União Europeia, e sobretudo o Fundo de Investimentos da Noruega, que é hoje o patrocinador maior dessa investida da organização do Tratado do Atlântico Norte, que é a OTAN. Né? No Brasil chama de OTAN, é isso? É NATO, né? Aqui é NATO, Eu estou muito confuso com isso na cabeça. É isso. Um grande abraço, Rubens. Felicidades para você. Um abraço. Tchau, tchau. Valeu. Tchau, tchau. Eu conversei aqui com o Dr. Rubens Francisco. A lei cancelier é uma necessidade, isso está claro para todo mundo. E
E a gente vai sempre tocar nesse assunto. Amanhã poderá ter andamento aí essa importante lei para que o brasileiro não seja vítima da meganhagem, né? O chutar da porta dos delegados para invadir a casa de qualquer um, como se eles fossem donos do mundo, donos da verdade. Rômulo, eu separei aqui dois temas rapidinhos, os dois relacionados ao PIG, Partido da Imprensa Golpista, e eu quero comentar e depois eu passo para você também comentar. Um está no 247, que a Globo, aquela empresa que sonega impostos, aquela empresa que está na máfia da FIFA, aquela empresa que se alimenta do sangue, suor e lágrima dos brasileiros e que, na teoria corretíssima, comprovadíssima cientificamente do Leonel Brizola, se a Globo diz que é bom, é ruim, e se a Globo diz que é ruim, é bom. Então, a Globo está criticando o não menos canalha Fernando Henrique Cardoso, mas porque o Fernando Henrique Cardoso, num daqueles lapsos que ele dá, não é? Ele disse que prefere ver Lula combatido nas urnas a vê-lo preso. Aí a Globo começa a falar que foi benevolência de Fernando Henrique Cardoso, que foi a convivência que os dois tiveram durante o combate à ditadura militar, ditadura essa que foi apoiada pela Globo e na qual o Roberto Marinho ficou milionário, cada morte de brasileiro abafada, ele ganhava milhões, que hoje são aí herdados por esses três incompetentes, um deles inclusive já cedendo à presidência da empresa, que não pertence mais a eles, contrato de gaveta, tudo nojeira, né? Então esse é o primeiro tema. Qual a sua opinião? Eu sei que você não viu isso aí, mas tá mais... você acha que você é rápido, já leu aí, foi que você é rápido pra cacete, já leu aí, foi que o 247 publicou. Não vou me ater a isso. Qual a moral da Globo, minha pergunta para você, qual a moral da Globo para fazer um comentário sobre Lula? Wellington, nenhuma. A Globo, como você falava aí, pega em crime de corrupção na questão da FIFA. Você sabe que a Globo que inventou esse esquema na CBF e que o João Avelange levou para a FIFA. Então, a Globo é a autora da corrupção que virou escala global. Ela que inventou o know-how que depois foi exportado para o restante do país. História do intermediário que paga o cartola e aí eles compram do intermediário. Isso foi a Globo que inventou. E aí foi exportado, virou um sucesso mundial. Mais um produto de qualidade de exportação do Brasil, a corrupção da Globo no futebol. Então, a Globo... Uma coisa que eu lembro aqui também, Wellington, o dinheiro da família Marinho, que possibilitou o início do Império de Comunicação Globo com a abertura do jornal, um historiador lá da Bahia investigou, porque a origem da família é na Bahia, foi o tráfico de escravos. Eles, literalmente, há séculos... vivem do sangue do povo brasileiro, explorando as camadas mais populares, as camadas desprestigiadas, as camadas que trabalham, mas vivem da exploração do trabalho, lá um trabalho obrigatório, né, escravagista, e hoje patrocina a nova escravidão, que é o fim da CLT. Então, a Globo não tem moral nenhuma, nem histórica, e nem hoje, não tem política. A Globo é a grande responsável pelo caos político que a gente vive hoje. A Globo patrocinou o golpe, que inclusive prejudicou ela financeiramente. A Globo já operou no vermelho em 2016 e provavelmente voltará a operar no vermelho no ano que vem, em função da recessão brasileira. E ela foi uma das coautoras do golpe, ela foi a principal, ela que orquestrou tudo, ela era o regente da orquestra. Então, a Globo não tem moral nenhuma. E, Wellington, eu acho que isso é muito, para passar já para você, eu acho que isso é muito wishful thinking, que chama em inglês, né? Wishful thinking, a pessoa que tenta... como é que eu vou traduzir isso? Quase que uma propaganda, mas assim, é um pensamento, ela pensa, ela favorece no pensamento acima da realidade o que seria bom para os seus interesses. Porque, na verdade, o próprio Merval Pereira, que é quem escreve a coluna de política e traduz o que os irmãos Marinhos sabem, ele atualmente só fala de parlamentarismo, porque ele mesmo fala que é muito difícil que consigam inabilitar o Lula com todos os recursos que são cabíveis, com aquela sentença ridícula, fraquíssima, do triplex. Então, eles já estão investindo muito mais no golpe dos golpes, que é o parlamentarismo, do que propriamente em tirar o Lula da disputa. Então, isso é para ver. Isso aí eles colocaram meio que para botar uma pressão no Lula. Eles querem dizer assim, não, Lula, você está achando que já está garantido que você vai disputar? Não, olha aqui, a gente vai ficar batendo nisso até o final. Então, é meio que para dar um calor no Lula, entendeu? Para botar ele contra a parede. Mas, na verdade, eles mesmos sabem que isso não vai dar em nada, que
Lula vai concorrer sim, e eles já estão pensando em decepar os poderes deles, os poderes dele eleito presidente, porque não vai ter para ninguém se ele concorrer, instituindo o parlamentarismo. Fala, Wellington. Não, mas olha, essa coisa de golpe, a gente também aprende, é um telecurso, a Globo é um telecurso de golpe. Elegendo Lula, convoca referendo revogatório com, como se diz, júri popular. Aí a gente diz, olha, não dá para contar com esses deputados porque eles são patrocinados pelos ladrões. Então, vamos tirar esses caras aqui, vamos reconstruir, reescrever. Tem que radicalizar, não dá mais para ficar contando com diálogo com bandidos, né? Não dá mais ficar. Diálogo com bandidos, os caras são entregues, todo dia eles inventam um golpe porque eles estão em fuga. Até saco de dinheiro eles jogam no caminho para dispersar, né? Então, são bandidos em fuga. E são esses caras aí. O segundo tema, Rômulus, que eu quero falar com você, é que em Portugal não se fala em outra coisa, em Angola também. Até mandaram vários links, meus amigos lá de Angola, mandaram vários links aqui, de que a polícia, em Portugal, o Ministério Público abriu uma investigação para apurar uma suposta rede de tráfico internacional de crianças que estaria sendo articulada pela Igreja Universal do Reino de Deus, certo? Isso tudo foi denúncia da TVI, que é líder de audiência em Portugal, uma série de reportagens denominada O Segredo dos Deuses, denunciando a Igreja Universal como traficante de crianças aqui na Europa. Essa é realmente a notícia bomba na Europa hoje, de língua portuguesa, nos países africanos também de língua portuguesa. E eu recebi de diferentes pessoas, de diferentes países aqui, mensagens me perguntando, pedindo minha opinião sobre a Igreja Universal e esse envolvimento. Vamos aguardar, certo? A justiça portuguesa não é a justiça brasileira. Eu também não confio muito na justiça portuguesa pelo que ela fez com Sócrates. Exato. Que foi ali um embrião desse ensaio que culminou na sexta-feira com a entrega... Portugal não tem mais defesa nacional. Paulo Gamba ia comentar isso hoje. Ele vem amanhã para comentar. Não tem mais Ministério da Defesa, Portugal. Portugal agora é um terreno ocupado pela OTAN, NATO, né? Vai virar base militar. Portugal vai virar isso, tá? Então não dá para confiar numa justiça que proporcionou esse tipo de golpe contra o português na medida em que enfraqueceu uma ala que resistia contra isso, tá? O Sócrates foi preso também por isso. Como essa onda de separatismo da Espanha é para que bases militares sejam construídas na Espanha. É só isso. É investimento externo, influência externa para fragilizar a defesa dos países. Agora eu queria que você comentasse aí essa coisa do tráfico de crianças. Sabemos que tem 10 mil crianças sírias desaparecidas, né? Aqui dentro do continente europeu. Ninguém fala sobre isso aqui. Ninguém fala sobre isso aqui. Você acha que o Brasil deveria também entrar nessa investigação, pedir cooperação com o Ministério Público português? Isso é utopia. A gente sabe exatamente onde é que é a Igreja Universal, né? Eu falei há pouco sobre a Polícia Federal, quem ela deveria investigar. Ela sabe quem ela deveria investigar, né? O tráfico de drogas do Brasil está relacionado aos barões da mídia. Isso aí aqui na Europa, qualquer pessoa que investiga 1% de tráfico de cocaína na América Latina sabe que no Brasil passa pelos barões da mídia. Então, a Polícia Federal sabe também. Né? Isso não é possível que só a gente saiba aqui na Europa, né? Vá lá, Romulus. Wellington, antes de comentar isso, eu queria mandar um abraço para aqueles dois telespectadores nossos cativos lá da América do Sul, Juca Bala, no Uruguai, e Dario Mestre, no Paraguai. Né? Falando aí de emissora, de Polícia Federal, de desembargadores, sempre obrigado pela audiência cativa aí. Pois então, Wellington, eu também recebi ao longo do fim de semana, no fim de semana estavam divulgando nas redes sociais, viralizou isso, o teaser, né? Aquela propaganda anunciando que essa semana iria ao ar. O programa já foi ao ar, eu acho que era terça, eu acho que é hoje ou não. Foi ontem que foi ao ar. Pois então, eu vou ver, vou procurar ver, porque como o Wellington falou,
Não é qualquer emissora, não. É a emissora que hoje é líder de audiência em Portugal. A TV é um grupo internacional, inclusive, tem em vários países da Europa, tem essa televisão, tem na Grã-Bretanha e tem outros países também. Então, é uma rede séria. E a matéria a gente via no, na propaganda que eu vi, o anúncio, com depoimentos de pessoas que tiveram envolvidas nesse tráfico. Realmente, a gente tem que investigar. E, como você disse, é difícil a gente ver, porque a gente sabe que a Polícia Federal... A Polícia Federal, o Ministério Público Federal trabalham em parceria com aquele projeto que teve, aquele, como você disse, o ensaio da Lava Jato ocorreu contra o Sócrates em Portugal. E essas operações, elas cooperaram muito. Então, várias vertentes de investigação, uma alimentou a outra. Então, eles também são capturados ideologicamente, também são engajados em combater projetos de resistência nacionalista e de projetos populares. Mas, enfim, a gente tem que ver se eles vão investigar, levar adiante essa investigação com relação a essas denúncias. De qualquer forma, a gente tem que ver que é uma denúncia grave e a gente tem que lembrar que esse talvez seja um só dos crimes. Você falava que tem outras vertentes. Aí, a bancada BBB, você colocou muito bem mais um banco, né? Tem boi, bala, bíblia, mas tem também bancos e tem a branquinha. E, às vezes, vamos pensar assim, qual é o melhor mecanismo hoje para lavar dinheiro? A igreja dízimo, quem vai ter controle para dizer o que, que entrou ali como doação de fiel e o que, que tem outra origem? No Brasil, a gente tem que ver esse papel dessas igrejas neopentecostais em lavagem de dinheiro. Isso é muito importante. A gente já viu nessas denúncias da Lava Jato delações de pessoas que falaram isso, lógico, tem que investigar, mas falando que o Eduardo Cunha conseguia dinheiro através usando a igreja para lavar. Isso tem que ser investigado. Então, é isso aí, Wellington. Vamos ver todo mundo procurando essa matéria hoje. Diga lá. Rômulo, antes de chamar o cocô do dia, eu quero dizer ao Leonardo Atushi, do Brasil 247, que daqui a 4 minutos começa o programa dele, que ele falou ontem que não acredita em fraude eleitoral, não. Ô, Atushi, acorde, meu velho. A gente não está aqui com teoria da conspiração, não. A gente trouxe profissionais, um ex-ministro da Justiça, um profissional, professor da Universidade de Brasília, para falar isso. E a gente tem informações muito quentes que não chegam aí no Brasil porque as pessoas têm medo. Tá bom? Até para preservar você e outros blogueiros. Tá bom? Tem fraude, sim. E o crime é articulado internacionalmente. Gilmar Mendes não está nesse desespero aí de fake news, não sei o quê, porque ele combate a mentira, não. Porque se ele quisesse combater a mentira, ele mandaria fechar a Globo. Tá bom? E não perseguir blogueiro como você, como outros blogueiros aí do Brasil, como eu, Rômulo, etc. Tá bom? Então, Atushi, cuidado aí. Papai Noel existe na fantasia só, hein? Atenção. Rômulos, quem é o cocô do dia para você? Os delegados da Polícia Federal, Wellington, para aquela nota canalha, em defesa do indefensável, que foi o árbitro da delegada Macarena, que foi algoz do reitor canceller, um mártir da democracia brasileira. Pois é, para mim também vai para eles pela nota. E por que não pegam a Globo e a Igreja Universal, né? Tem que vir sempre de fora para investigar. Eu falo, quantas vezes eu falei aqui, pá, em cima da Globo vocês vão achar o crime. O crime está lá, o crime está na igreja com a Record. Tá aí, vão lá que vocês sabem, eu sei que vocês sabem. O problema é que eu sei que vocês sabem. Isso que me irrita. Vamos lá. Passear no banheiro que eu me sinto feliz. Especialmente a delegada Macarena aqui, ó. Toda dançarina. Terminou o programa de hoje, Expresso da Manhã. Sou muito grato a você que compartilhou, curtiu, comentou. Agora, daqui a um minutinho, vá lá, beba água rapidinho e chegue lá no Brasil 247, na fanpage deles. O Leonardo Atushi já deve estar com tudo pronto para começar. E diga, Atushi, estou aqui porque eu saí do cafezinho para tomar café com você aqui agora, tá bom? Ele gosta quando você fala, que ele faz propaganda da gente, aí a gente faz propaganda dele, e essa cadeia aumenta e aumenta e aumenta. Rômulos, obrigado por hoje. Obrigado a você, Wellington, e a gente continua na luta. Até amanhã. Até amanhã, um abraço para você. Amanhã, 6 da manhã, estaremos de volta. Hoje é o Miguel, já. A gente não apresenta mais não o cafezinho no almoço ao meio-dia, tá bom? O Miguel tá de volta. Um abração. Tchau, tchau.